Signografia, para mim, é a busca de uma imagem que não obrigatoriamente ou quase nunca está relacionada com a real função ou conotação do objeto fotografado. É uma visão que usa a vida ou o objeto da vida como forma para criar novas formas e nova imagem. Isso eu encontrei muito no livro de Gestalt, que também era seguido muito pela... se chama Teoria de Gestalt, que diz que a soma de cada componente de uma imagem não obrigatoriamente é o total da imagem. Essa soma muitas vezes pode se transformar numa outra imagem que não tem mais a ver com aqueles componentes. Isso foi uma coisa que o Geraldo de Barros usou muito e que, para mim, ele é a minha grande guia, conheci pessoalmente, é a minha grande guia do pensamento fotográfico.